Bom dia. Estamos ao vivo com Bate-Papo FGV, que recebe professores e pesquisadores da Fundação Getúlio Vargas para conversar sobre assuntos atuais em destaque, temas acadêmicos e factuais. Mas hoje vamos conversar com uma aluna, estudante do nono período da Escola de Direito da FGV, que oferece cada vez mais oportunidades de experiências internacionais aos seus alunos. Luna Barroso passou o último semestre estudando em Harvard. Ela ficou em primeiro lugar em um processo seletivo para cursar um período na Universidade Americana, que é uma das parceiras da FGV. Luna, como é que foi esse processo seletivo e essa experiência de 6 meses em Harvard? Então, quando eu entrei na FGV, uma coisa que sempre me chamou a atenção foi justamente isso, a oportunidade de estudar fora, passar um tempo em outra cultura. E eu sempre estive muito aberta para onde ia, na verdade, iria para qualquer lugar. Mas Harvard era a minha primeira opção, e então eu decidi participar do processo seletivo, que foi o seguinte: eu enviei o meu currículo, o meu histórico acadêmico e uma carta de intenção falando um pouco por que que eu queria ir para Harvard, como que isso se encaixava na minha trajetória até aqui e na minha trajetória depois da FGV. E aí enviei para a FGV e aí eles fizeram uma rodada de entrevista com todos os candidatos. E, inclusive, quem me entrevistou foi o Ivar Hartmann e o Daniel Vargas. E a gente fez a entrevista aqui na FGV e eles me perguntaram justamente isso. Por que Harvard? Por que a minha trajetória tinha me levado até lá? E por que era importante para o meu futuro estar naquela universidade? E aí, então, eu fiz a entrevista e fiz para Harvard e logo depois tinha entrevista de Columbia, que era a minha segunda opção, e eles marcaram as duas no mesmo dia. Que é a Universidade de Nova York. Que é em Nova York, também é ótima. E só que aí, quando eu estava indo fazer a minha entrevista para a Columbia, eu entrei na sala e eles me falaram que eu tinha sido aprovada no processo seletivo para ir para Harvard. E aí, acabou que eu nem fiz a entrevista de Columbia. Uhum. Evidentemente, fiquei super feliz e foi um momento muito bacana. O que mais te surpreendeu nesses 6 meses na universidade? Em Harvard, eu acho que a dedicação das pessoas e o comprometimento que eles têm com a faculdade. É uma cultura realmente que cria nos alunos a vontade de estudar e de estudar por conta própria. Não tem uma cobrança muito intensa no dia a dia, assim, dos professores. A carga horária de aula, se comparar às faculdades no Brasil, é muito menor. Mas a quantidade de estudo é muito maior. Você é quase autodidata, assim. Você é realmente responsável por quanto você vai aprender lá. E eu acho que isso é uma cultura muito legal, porque você desenvolve um prazer pelo estudo, né? E vira uma construção sua com o professor e não só aquela transmissão de conteúdo do professor para o aluno. É um senso de responsabilidade, de correr atrás do conteúdo, do material, de pesquisar livros novos. Deve ter muito isso com também, certeza. Né? Responsabilidade é sua. Agora, ter passado esse período em Boston já tem influenciado na sua carreira como estagiária, no estágio que você está fazendo? Assim, qual é a relevância dessa experiência para você já como estagiária e para o mercado? Eu acho que, em primeiro lugar, como pessoa, eu acho que é uma experiência que amadurece muito. Você, na verdade, está por conta própria num lugar que você não conhece ninguém, morando sozinha, então... Eu acho que te amadurece muito como pessoa para você aprender a se virar nessas situações de vida quando você está ali por conta própria. Tirando isso, o modelo de ensino americano é muito legal, que é, inclusive, o modelo que a FGV adota, esse modelo socrático de interação de alunos com professores, eles te forçam a pensar o direito, não só a decorar o conteúdo. E lá é muito intenso, é muito isso mesmo. Assim, se você vai para aula sem ter feito a leitura, se você vai para aula sem participar, sem interagir com os professores, você não aproveita tanto. Então, esse lado também, eu acho, de refletir sobre o que você está aprendendo, te qualifica muito mais. Uhum. Em termos de conteúdo, não tem uma aplicação imediata, porque as coisas são diferentes, você estuda muito... jurisprudência americana, que não necessariamente tem aplicação imediata. Mas eu acho que é um ensino para a vida que no futuro você vai aplicando aos poucos. E só um conhecimento teórico de como é lá, até para fazer uma comparação aqui, uma avaliação crítica, é muito legal. Então, todo intercâmbio é muito rico, né? Eu acho que todo intercâmbio, com certeza. Pela experiência de você estar numa cultura diferente também, né? Uhum. É muito importante.
E pessoalmente, lá, durante os 6 meses, você tinha tempo para fazer outras coisas? Era só estudar? Não, eu tive tempo para fazer outras coisas. Durante a semana, realmente, era estudo, era puxado, mas, assim, com pessoas muito legais e pessoas muito interessantes. Então, eu me lembro que, quando eu cheguei lá, você tem um host, que é uma pessoa americana, ou que é aluno da faculdade de Direito mesmo, que está fazendo JD, né, que são os 3 anos de faculdade de Direito. E aí, essa pessoa te mostra as coisas, é meio que para ser uma ajuda ali, te mostrar o dia a dia na universidade. Mas eu fiquei muito amiga do meu host, e ele fazia vários eventos na casa dele, e às vezes eu falava, ah, não posso, tenho que estudar. Ele falou, Luna, parte da sua experiência é estar aqui com essas pessoas e conhecer as pessoas diferentes. E realmente, quando você senta e conversa com as pessoas, elas têm histórias de vida muito legais, principalmente porque lá você vai para o college antes de ir para a law school, então são pessoas mais velhas, que já trabalharam, já moraram um tempo fora, tinha gente que tinha trabalhado em Ruanda, então com histórias de vida que te somam muito. E então eu acho que esse lado da experiência também foi muito legal, de conhecer as pessoas que estão estudando lá e que têm essas histórias muito legais de vida mesmo. É um ganho de aprendizado intangível, né? Você, esse contato humano com as pessoas e com diversas culturas. Agora, eu fui pesquisar o seu histórico na Escola de Direito. Vi que logo no primeiro período você se destacou recebendo o Prêmio Meritum pelo melhor CR da turma, que é a melhor média da turma de todos os alunos que foi no primeiro período. E há 2 anos você ganhou a competição simulada de Wismut, em Viena, como melhor oradora na competição preparatória do Rio. Quais as suas metas, seus planos no direito? Eu vi que já super estudiosa você é. Eu gosto muito da parte acadêmica, então eu acho que em algum momento da minha vida eu devo seguir essa trajetória, ou como professora, ou dando parecer. Mas imediatamente eu gosto muito da advocacia, eu quero advogar. Essa competição do Wismut foi uma experiência muito legal para isso, porque como que ela funciona? Eles te dão um caso e aí você desenvolve os argumentos para os dois lados. Então, você faz muito um trabalho prático mesmo, que eu, quando eu estava acho que no 5º período, não tinha tido essa experiência prática ainda. Então, de realmente sentar, desenvolver os argumentos e depois tinha a parte de sustentação, que eram 15 minutos para você defender. Então, foi uma experiência muito legal, muito introdutória, assim, do que é advogar. Lógico, com algumas diferenças, mas... Então, a princípio, eu acho que quando eu sair da FGV, imediatamente eu vou advogar. E aí, vamos ver onde a vida levar. Mas e os seus planos quando você sair da FGV, depois de advogar? Então, eu tenho muita vontade de fazer mestrado no Brasil antes e aí depois fazer um LLM fora. Eu certamente quero voltar para os Estados Unidos, não para morar, mas para me qualificar. Mas eu acho que depois do mestrado, porque eu acho que você ir com um projeto de pesquisa, uma coisa que você queira pesquisar, você aproveita muito mais os recursos lá de Harvard do que se você vai meio que só para fazer as aulas. Quando eu fui agora, na graduação, eu estava em outro momento da minha vida, e com outro foco, então eu fiquei mais focada realmente nas aulas. Mas quando eu voltar para o meu LLM, eu gostaria de fazer uma coisa diferente, assim, em termos de ter um projeto de pesquisa e usar os recursos que eles têm lá. Então, meu projeto é mestrado, em algum momento, logo depois da faculdade, e aí o LLM, assim que der. Já sabe a área que você pretende atuar? Eu não sei, eu estagiei no Ferro, que é contencioso civil e arbitragem, e eu adorei, foi uma experiência muito legal, mas eu sempre tive muito interesse por direito público. Então, eu mestrado provavelmente faria em direito público, mas sem descartar nada, por enquanto. Agora, em Harvard, você cursou 3 matérias eletivas: direito constitucional, contratos, análise econômica do direito. E também era parte do Brazil Studies Association, que organizava encontros com brasileiros que passavam por lá. Como é que isso acontecia? Como é que era esse formato de eventos? Então, as aulas que eu fiz, eu escolhi justamente porque eu não sabia o que eu queria fazer ainda. Eu falei, eu vou diversificar ao máximo. Então, eu peguei constitucional, que seria direito público, peguei contratos, que era mais direito privado, e peguei análise econômica do direito, que eu acho que é uma área nova, muito legal, e que tem muito espaço no Brasil.
para crescer ainda. Então, tentei diversificar ao máximo para não especificar sem saber ainda o que eu queria fazer. E o Brazil Studies Association é uma organização dos alunos de LLM em Harvard. E sempre que a gente tinha algum brasileiro passando por lá, que a gente achava que tinha boas histórias para compartilhar, a gente marcava um coffee talk. Então, era uma coisa que acontecia geralmente, tipo, 11 horas da manhã, a gente servia café, biscoitinho, e era meio uma conversa realmente informal para brasileiros. Então, a gente recebeu o ex-presidente da CVM, Leonardo Pereira, a gente recebeu o reitor da UFPR. Foram coffee talks muito legais. A gente recebeu um professor do Boston College chamado Paulo Barroso, que é ótimo, foi super legal. E a gente recebeu o ministro Luiz Roberto Barroso. E a gente fez um evento maior. A gente falou, não, vamos abrir para pessoas...